Suponhamos que vocês queriam contar os dias desde o vosso último aniversário para saberem quanto tempo tinha passado. Então, um dia depois do vosso aniversário, punham uma marca na parede. No dia seguinte, punham outra marca na parede. Um dia depois, punham outra marca na parede. E então decidiam contar todos os dias. Passaram um, dois, três dias. Podemos dizer que este conjunto de símbolos representa o número 3. Mas então continuavam. Ao quarto dia colocavam outra marca, ao quinto dia outra marca e continuavam desta maneira por aí adiante, dia após dia. Em cada dia acrescentavam mais uma marca. E esta é realmente a forma mais antiga, a forma mais básica de representar os números. Os números são representados pelo número de marcas. Então, ao fim de algum tempo, chegavam aqui e queriam contar todos os dias que já passaram. Para isso, bastava voltar a contar tudo. Passaram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 dias. Bem, vocês concordam que, com esta representação numérica, demorámos algum tempo a perceber que isto é 17. Mas parece funcionar. Por isso continuamos. Dia após dia, após dia após dia, vamos marcando os dias na parede. Basicamente, vamos contando os dias desde o último aniversário. Mas a dada altura, percebemos que, sempre que queremos saber quantos dias passaram, temos de contar tudo o que não é nada fácil e para além disso isto ocupa muito espaço na parede era bom que eu houvesse uma forma mais fácil de representar este número comecemos por ver qual é 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 e 37. Era bom que houvesse uma maneira melhor de representar este número, que agora sabemos ser 37. Numa fase inicial, podem até nem lhe chamar 37, podem dizer simplesmente que é este número. Este é o número de dias desde o aniversário. E se houvesse uma maneira mais fácil de agrupar os números? Nós temos 10 dedos nas mãos e se os agrupássemos em conjuntos de 10, dessa forma poderíamos ver quantos conjuntos de 10 tínhamos e quantas unidades nos restavam. Talvez fosse uma forma bem mais fácil de representar, de representar esta quantidade aqui. Então vamos fazer isso: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Este é um conjunto de 10. Aqui. Depois temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui temos outro conjunto de 10. Depois vejamos: temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outro conjunto de 10. Por fim, resta-nos 1, um, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Não temos um conjunto de 10 completo, por isso não o isolamos. Através deste processo, muito simples, torna-se muito mais fácil perceber quantos dias passaram. Não temos de contar tudo, basta ver que temos um conjunto de 10, dois conjuntos de 10, três conjuntos de 10, 1, um, dois, três conjuntos de 10, que é basicamente 30. Depois temos mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Podíamos dizer que tínhamos 30 mais 7 se soubéssemos usar estes termos que hoje usamos. É basicamente isso que o nosso sistema de numeração decimal faz, usando os 10 dígitos que conhecemos. Os 10 dígitos que conhecemos são 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. O que o sistema de numeração decimal nos permite é, usando apenas estes 10 dígitos, representar qualquer número que quisermos de uma forma muito mais rápida, uma forma muito fácil para o nosso cérebro entender. Então aqui, se quisermos representar três conjuntos de 10, devemos colocar um 3 naquela a que chamamos casa das dezenas. Colocamos um 3 na casa das dezenas. E depois colocamos as unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Colocamos o 7 na casa das unidades. E como sabemos qual é a posição certa? Bem, a primeira casa, a contar da direita, a primeira casa é a casa das unidades. Depois avançamos uma casa para a esquerda e temos a casa das dezenas. E como veremos, se avançarmos mais uma casa para a esquerda, chegamos à casa das centenas. Mas isso fica para um vídeo futuro. Isto, no fundo, diz-nos exatamente o mesmo. Diz-nos exatamente o mesmo que isto aqui. Diz-nos que temos três dezenas, uma, duas, três, três dezenas, três conjuntos de 10 e mais sete unidades. Então, podemos escrever isto, podemos dizer que isto é igual. Isto é igual a 3 dezenas 3 dezenas mais 7 unidades. Podemos ver ainda de outra maneira. Aqui equivalem 3 dezenas. Bem, se usarmos o mesmo sistema de numeração para representar 3 dezenas, devemos escrever isto como 30. E depois 7 unidades. Uma vez mais usando o mesmo sistema de numeração, é o mesmo que 7. São várias formas diferentes de representar 37. Espero que tenham percebido a importância do nosso sistema de numeração. Ainda que o número seja apenas 37, se o representarmos através de riscos na parede, torna-se muito difícil de ler. Imaginem só se tivéssemos números muito, muito maiores, como 1052. Imaginem que tínhamos de contar essas marcas todas sempre. O nosso sistema de numeração dá-nos uma forma fácil de lidar com isso.